hice nacer.
Prefeito aí, galera!
definindo algumas coisas, mas pedir 5 minutinhos pra sair e voltar, porque eu quero dizer que essa energia, essa animação espontânea de vocês a cada dia me dá uma responsabilidade de chegar no segundo mandato pra tirar do papel sonhos ainda maiores, tirar do papel projetos ainda maiores pra nossa cidade. E aí eu quero garantir a vocês que com fé em Deus a gente vai chegar no segundo mandato comigo muito mais animado do que eu tava. E essa animação, quem são responsáveis são vocês. Muito obrigado. Boa sorte, meu irmão, meu amigo Davi também, que está chegando aí, né, um parceiro. Boa sorte a todos os nossos candidatos a vereador. Quero dizer a vocês, dia 15 de novembro, não vai ser uma vitória de Vinícius, não. Vai ser uma vitória de vocês. E é eu que vou estar lá aplaudindo vocês, porque é vocês que vão conquistar essa vitória. Valeu, gente? Eu vou marcar um ato nosso, um ato bacana para a gente estar junto, porque agora eu vou ter que voltar mesmo para essa reunião. Mas muito obrigado, muita energia para vocês. Um abraço. Davi, vira assim. 1, 2, 3. 15 é o 15. Aqui é 15, vai dar 15. É isso aí. Valeu, gente. Valeu, seu prefeito. Tamo junto. É agora e sempre, viu?